Nós estamos de volta em show com o músico Wade Borges. Samba da Ilha Taruanga, este é o samba, este é o samba, este é o samba da Bahia do Luanda, este é o samba. Samba da Bahia e o samba da ilha de Luanda e o samba da ilha, samba da Bahia, oh, oh, oh. Samba da ilha, oh, oh, oh. Aqui o Wade Borges, e infelizmente éramos de estar